Eu sou a Raquel Tavares e estou aqui para vos convidar a virem assistir ao meu concerto, integrado no Festival Às Vezes o Amor. Vai ser já no próximo sábado, dia 11 de Fevereiro, no Teatro Municipal Pax Júlia, em Beja. Espero-vos lá, com muito amor, e para cantar o meu amor de longe. Um grande beijo. Até lá.